Fala galera, começando mais um vídeo aqui pra vocês, galera. O vídeo de hoje eu vou fazer quanto tempo demora pro canário sair de uma muda, beleza, galera? E eu já vou chegar falando logo de cara, galera. Demora de 3 a 4 meses, beleza, galera? Considerando o atraso ou adiantamento da muda, beleza, galera? Pode ter uma muda encruada e tal, depende do seu manejo, beleza? E também, galera, vocês não podem esquecer que os bichinhos também faz muda de bico, beleza, galera? Como assim muda de bico? Vocês estão vendo a beiradinha do bico dele ali, galera? Aquela casca do bico cai, beleza? Vai caindo aos poucos e nasce outra, galera. E isso é demorado também, depende do manejo que você faz com o seu passarinho, beleza, galera? Isso pode acontecer ou no começo ou no final, beleza, galera? Por exemplo, o meu aconteceu lá no comecinho, galera. Agora o biquinho dele tá novinho ali, vocês já estão vendo aí, beleza, galera? Aí, galera, você pode se perguntar assim: ah, mas meu canário já saiu da muda e ele não tá cantando e tal. Galera, isso tem, pode ter um atraso. Às vezes o seu canário não acabou de cair a todas as penas. Às vezes seu canário tá cheio de cartucho ainda pra crescer, galera. Ou o seu canário pode estar tá saindo, galera, e o bico dele pode estar tá trocando de bico. Aí o que que acontece, galera? Isso fica dolorido no pássaro, então ele não vai cantar porque o bico tá dolorido, beleza? Às vezes até atrapalha alguns passarinhos comer, beleza, galera? Pode até atrapalhar alguns passarinhos comer. E galera, uma coisa, não dê remédio pro seu canário sair da muda, beleza, galera? Fazer essas coisas assim, tipo, às vezes até não entrar na muda, galera, porque isso já é coisa da natureza deles, galera. Eles precisam trocar de pena, beleza, galera? Máximo que você pode fazer é dar alguma coisa para adiantar a muda, beleza, galera? Não para sair da muda. Eu já tenho até um vídeo aí no canal falando como adiantar a muda do seu pássaro, beleza? Se vocês querem saber, é só vocês entrar aí. Mas uma delas que eu vou falar, galera, pode ser um pouquinho de excesso de vitamina, beleza? De suplemento. Qual suplemento, galera? Pode ser até o Vitagold também, beleza, galera? E esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o dedo no like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Fui!